evento de desporto no Pura Gruta e em São João Paulo II. Lorong Diak Maluk Sirahim sendiri. Kami selalu sepenuh. Te presenta notisia relaran li husi programa STL News. Sociedade Civil preocupa ho facilidade de saúde, hanesan equipamento saúde no recursos humanos. Esta é a notícia do presidente da Comissão EFI, Maria G. Barreto, para o jornalista Cira Salão, reunião Cruz Vermelha, Timor-Leste, Bairro Formosa, de sexta semana, Cotu. Neriam preocupação na sociedade civil com o orçamento geral do Estado, neve macaloca, para o Ministério da Saúde, o montante, neve aqui. Civil, em mim, para o primeiro, será orçamento geral do Estado, neve macaloca, para o Ministério da Saúde, será rato, quase que todo o rato, orientado para o orçamento também. Área setor. E depois, segundo, seria preocupação, mas quando há equipamento médico, começar para também 4 minutos, deve uma cadeia para a paciência. Ni hatu tam facilidade sira nebe dala rumo afetado ba médico no profissional sira tamba wa inhira laia osa ngatu fu atendimento ba paciente sira. Ia parte seluk moras nebe makas mak moras tuberculosa no hadai thanesan TBC no haibe sida. Parbele ia fatin isolamento ia fatin anesan programa manager internacional republicano Instituto Carlito Nunes Ateten mesa ronde badala hat nian ho numero parlamento sira husi comisión EFI no mos sociedade civil nebe makalau knar advocacia ia saudi. Ina mesa ronde ba organizan sociedade civil nebe makalau knar kahalo ng kase isu sa Saudi, tao ng parlamento ng mga kung may kahalo adensya ka mesa ronde ko sa sa Saudi na maso konsan ba Saudi no sa validadi sa siguran sosyal. Ang objetivo na ne sa sa Saudi bale hato problema sa kapitupasuan sa mga mga durante ng sa servisyo sa komunidad da membros do Parlamento da cidade para ter a solução, ou que a pouca solução, para problemas que a preocupação em ser de bancar durante a sociedade civil, de luz sociedade civil, de maioria da saúde. Janina Belo, Octavio Freitas, STL News.